Heaven has sent me here, and I am here to shut it, wench! You insufferable babbling is annoying on Earth! I want to wrestle in! I missed. I am your keeper! Primeira eliminação. Mataram um inimigo. Um aliado já era. Um inimigo foi morto. We have a good chance of winning now. Um aliado foi morto. Super. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo. Alguém do seu time morreu. I want you to stay!
foi morto. Mataram um aliado. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Um aliado foi morto. Mataram um inimigo. Onda de matança. Um aliado foi morto. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um aliado foi morto. Mataram um aliado. Um inimigo foi morto. Alguém do seu time morreu. We have a good chance of winning now. An ally has left the game. Mataram um aliado. I missed. Um aliado já era. Um aliado foi morto. Você já era. Morreu. Onda de matança. We have a good chance of winning now. Ta-da. Coitado do inimigo que cruzou seu caminho. Um aliado já era. I missed.
Um inimigo foi morto. Onda de matança. What have I missed? Um aliado foi morto. I'll save us. We have a good chance of winning now. I'll save us. Onda de matança. Você já era. Morreu. I'll save us. Alguém do seu time morreu. Dois na sequência. É, te mataram. Minions have reached your portal. We have a good chance of winning now. Mataram um inimigo. Dois na sequência. We have a good chance of winning now. Massacre. Now.
Onda de matança. Mataram um inimigo. Alguém do seu time morreu. Mataram um aliado. Um inimigo foi morto. Menos um inimigo. Continue assim. Sequência interrompida. Fight me now! I missed! Ta-da. Um aliado já era. Onda de matança. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Massacre. Você foi morto. Mataram um inimigo. Dois na sequência. Um aliado já era. Foi morto. Um inimigo foi morto. Minions have reached your portal.